É o terceiro ano já que a gente realiza esse curso, né? Ele tem, todo ano quando a gente faz, ele tem a validade de um ano. Então, assim, as pessoas que fizeram o curso nos anos anteriores têm que fazer a reciclagem dele. E quem não fez ainda, é um curso muito bom para ser feito, principalmente para o pessoal da zona rural. É um curso de brigadista de incêndio florestal. Ele te dá noções, assim, tanto de APH, que é atendimento pré-hospitalar, ali o primeiro socorro, quanto da parte do foco do combate ao incêndio mesmo. Trabalho com abafador, linha viva, né, que a gente fala que é uma linha umbra que a gente fala para separar o foco de incêndio. Quando você não tem o auxílio ali de um caminhão-pipa, alguma coisa ali, para você fazer um pré-combate ao incêndio ali até chegar um recurso melhor, né? E a gente vai estar realizando esse curso aí no dia 1 e 2 de junho agora, iniciando aí a Semana do Meio Ambiente. E toda a população aí que quiser participar aí, está convidado, entendeu? Pode fazer a inscrição aqui na secretaria. E estamos aqui sempre para atender todos.